Olha, pessoal, José tá aqui com o amigo dele, João. E a gente veio numa super praia hoje. Vamos ver? A gente vai pro mar. Chama a galerinha, então. Ih, vai pegar o óculos. Ó, tá todo mundo aqui. Tia Fernanda, mãe do João. Fala, João. Falei aí, galera. Hoje eu vou participar. Vamos lá, pessoal. Vambora, galerinha, pro mar, hein? Olha esse mar, pessoal. Parece uma piscininha, né, José? Então vamos, gente, vamos! Que mar lindo! Fala pra galera, José! Galerinha, a gente vai entrar no mar. Mamãe, aqui meu óculos. Botar o óculos aí, pessoal. Galerinha, a gente vai pro mar. Vamos lá, caçar mais marinhos. Galerinha, vamos correr. Caçar mais marinhos. Caçar animais marinhos, quais serão que a gente vai encontrar, hein? Olha quem tá vindo ali, o papai. Vamos brincar. E aí, fala aí, hora do que? A gente gol. Eu fiz um gol. Bora. Mas tá 3, tem que ter um goleiro assim. Mas João, dá um brada, meu filho. Dá um brada, meu filho. Dá um Pedro, defende. Galerinha, tem um macaquinho. Aí, agora aqui, foi. olha só. Galera, o macaquinho, olha lá. Galerinha, tem churrasco. Espera só daqui. Cadê meu óculos? Tá ali, ó. Então, Galerinha, vocês gostaram do vídeo na praia? Tchau! até a próxima, pessoal. Tchau, João. Tchau!